Alô, boa noite a todos e todas. Primeiramente, vou me audiodescrever, para quem não enxerga, possa também saber como eu sou. Todos nós vamos fazer uma pequena audiodescrição. Eu sou Vanessa Vieira, uma mulher branca, de cabelos castanhos, levemente ondulados, com altura abaixo dos ombros. Uso um colar prateado no pescoço, tenho sobrancelhas finas e olhos castanhos, nariz médio, estou com um batom rosado e usando brincos em gota prateados. Tenho 1,60m de altura, estou usando um vestido vermelho com detalhes azul e branco e um sapato de salto médio marrom. Boa noite, eu sou Rebeca Castro, coordenadora, sou uma mulher branca, de cabelos castanhos, ando sempre de coque, então não sei se são ondulados. Estou vestindo um macacão, bem estampado, bem florido, e é isso, acho que é isso. Verde, bem verde, bem estampado. Primeiro, gostaríamos de agradecer a presença de todos vocês nessa noite que estamos reinaugurando, né, a FlipF, nessa cerimônia de abertura oficial, apesar de já termos iniciado a programação desde as 9 horas da manhã, nos espaços do Ninho FlipF, no Projeto Tamar, com a programação infantil, no Multiverso FlipF, com a programação jovem, e na Rede de Livros, com a programação da feira das editoras baianas, autores independentes e voltado, né, para a valorização dos autores baianos, além da programação do Coreto, né? Exato. Que foi excelente. A gente contou com a presença de centenas de escolas, de alunos, crianças e jovens. E a gente está aqui realmente assim para agradecer a vocês, a presença de vocês e também de nossos parceiros, de nossos apoiadores. Beca, se você me der licença, eu vou convidar aqui a Isabela, que ela é representante aqui do projeto Baleia Jubarte, que a gente queria que vocês entendessem um pouco melhor a importância desse espaço em que a gente realiza a programação do Canto da Palavra. Esse nome a gente deu em homenagem às baleias, né, que são as baleias cantoras. Vou chamar a Isabela aqui para se apresentar e também apresentar um pouco aqui desse espaço, desse auditório, desse centro de visitantes aqui do projeto Baleia Jubarte. Bom, boa noite a todos e a todas. Primeiramente, sejam muito bem-vindos ao nosso espaço, esse lugar que foi apelidado carinhosamente de Canto da Palavra durante a FIPF. A gente conhece como Espaço Baleia Jubarte. O Espaço Baleia Jubarte é muito importante para a gente, do projeto Baleia Jubarte, porque é a nossa vitrine, né? É o espaço que a gente consegue mostrar às pessoas o trabalho que a gente faz com as baleias, a grandiosidade das baleias, né? Que eu não sei se vocês sabem, mas na sua grande maioria são baianas, né? Nascem aqui na costa da Bahia, vêm para a Praia do Forte para se reproduzir, no sul da Bahia principalmente, né? Com o norte do Espírito Santo, na região dos Abrolhos, né, a região preferida das nossas baleias. Então, a gente tem outros espaços como esse, mas esse foi o nosso primeiro centro de visitantes, que está aqui nesse formato desde 2006, mas sofreu uma grande mudança de 2015 para cá, que ficou mais parecido com o que a gente conhece hoje. É um espaço que a gente utiliza tanto para eventos como esse, inclusive eu particularmente amo receber a FlipF aqui, né? Depois da Festa da Baleia, para mim, é o evento mais legal que a gente recebe aqui durante o ano. E a gente, além de receber eventos, a gente funciona praticamente todos os dias, com exceção da segunda-feira, para receber pessoas, né? A gente recebe escolas, recebe turistas, a comunidade também. É um espaço que está aberto para todo mundo. E a gente tem um programa de jovens monitores aqui, que são jovens que estão ainda na escola e vem estagiar aqui com a gente. Então, são eles que fazem, principalmente, o atendimento no nosso espaço, né? Então, é um programa que está aqui desde 2015, por isso que a gente conseguiu remodelar o nosso centro de visitantes desde o surgimento do programa.
Já foram mais de 60 jovens que passaram pelo programa desde 2015. Então, quem quiser retornar com as suas famílias, durante a FIPF o espaço vai estar aberto até o domingo, gratuitamente, todos os dias, para quem quiser visitar. Mas, depois disso, quem quiser trazer suas famílias, ou quem for professores, diretores, quiserem agendar uma visita para trazerem seus grupos, suas escolas, a gente vai estar de braços abertos para recebê-los. Queria aproveitar e fazer o convite também, que amanhã, às 9 horas, a gente conseguiu uma sessão muito especial da FIPF. Vamos ter uma atividade aqui infantil, pela manhã, para a gente lançar o nosso novo livro infantil, que chama Momo, Assim Nasce Uma História, que foi feito com muito carinho, pensando principalmente nas crianças, mas é para crianças de todas as idades. Então, a gente vai fazer esse lançamento aqui. Então, quem quiser participar também, a gente vai fazer uma oficina para mostrar a aplicação do livro, que ele é um pouquinho diferente. Então, já fica o convite também para quem quiser retornar. Novamente, estamos muito felizes de receber a FIPF, né? A gente está de portas abertas sempre para recebê-los. E fica o convite para quem quiser vir visitar a gente. A gente funciona todos os dias das 9 às 18, com exceção das segundas-feiras. Tá bom? Muito obrigada. Então, só explicar um pouquinho que realmente, eu sou da Trevo Produções e Rebeca da Gabiroba, Cultural. Nós nos unimos para conseguir realizar a FIPF desde 2019. Estamos chegando agora à quinta edição e cada edição, né, são novos desafios e a gente conta muito com parceiros que acreditam na gente, que acreditam no potencial e no poder de transformação de eventos, de projetos como a FIPF. A gente, além de ter essa programação aqui no Projeto Baleia Jubarte, em diversos outros espaços da Praia do Forte, como o Projeto Tamar, que é o que recebe a nossa programação infantil, o Clube dos Pescadores, que é um espaço importante para a comunidade nativa de Praia do Forte, é onde a gente realiza também uma parte da nossa programação. E a gente tem diversos patrocinadores, pequenos apoiadores, parceiros, patrocinadores. Muitos. Gostaria que você... Rebeca, por favor, fale. Então, como o Van falou, a FIPF é feita de muitas mãos, muitos parceiros, amigos, e a gente não pode deixar de agradecer ao Ministério da Cultura, à Lei de Incentivo à Cultura, Lei Rouanet, ao Projeto Baleia Jubarte, que há 5 anos nos acolhe, o projeto, a Fundação Projeto Tamar, ao Clube dos Pescadores, Associação dos Pescadores, a Turis Forte, a Fundação Garcia Dávila, a Prefeitura de Mata de São João, a Fundação Pedro Calmon, o Acetur, Bahia Turismo, nossa livraria oficial, a LDM, o patrocínio da Reviver, da Bahia Gás, Governo do Estado da Bahia e a realização da Trevo Produções Gabiroba Cultural, Ministério da Cultura e Governo Federal. Importante frisar que o projeto está sendo patrocinado através da Lei Rouanet. E também queria agradecer especialmente a Márcia, né, através da Turis Forte, que foi uma pessoa muito importante para conseguir viabilizar esse apoio, esse patrocínio, através da Lei Rouanet. E é isso, a gente não vai se alongar muito, claro. Queríamos realmente agradecer a todos vocês e a todos os nossos parceiros. A gente gostaria de convidar, né, 3 representantes aqui dos nossos parceiros e apoiadores. A gente queria chamar, para dar uma palavra, a Denise Assis, que é coordenadora do Comitê da Bahia Gás, do Comitê de Pró-Equidade de Gênero e Raça. Denise? Ei! Tudo bom? Queria chamar Tamires Conceição, da Fundação, que está aqui representando a Fundação Pedro Calmon, Governo do Estado da Bahia. E também gostaríamos de convidar Alexandre Rossi, representando aqui a Prefeitura Municipal de Mata de São João, através da Secretaria de Turismo. Boa noite, gente. Tudo bem?
Meu nome é Denise Assis, eu sou coordenadora do Comitê Pro Equidade de Gênero, Raça, Diversidade e Inclusão da Bahia Gás. Estou hoje representando a Bahia Gás e o nosso diretor-presidente, Luiz Gavaza. Gostaria de falar para vocês que a Bahia Gás é uma empresa que pensa no povo baiano. É uma empresa pública do governo do estado da Bahia e que é a segunda maior distribuidora de gás natural do país. Atualmente estamos com o projeto de gás Sudoeste, fazendo a ampliação da nossa rede de gás, levando para todo o Sudoeste baiano. Já estamos presentes em 21 municípios do estado da Bahia e já são mais de 80 mil clientes consumindo gás natural. É uma empresa realmente que está muito, muito segura, muito certa do que ela quer, que é justamente levar desenvolvimento para o estado da Bahia. E estar apoiando essa FlipF é um prazer enorme, né? Porque onde tem desenvolvimento, vocês podem ter certeza que tem a Bahia Gás. Bahia Gás apoia projetos institucionais na área do meio ambiente, na área sustentável, na área de cultura, arte, no setor econômico, financeiro. Enfim, são diversos projetos que nós apoiamos e é realmente um prazer muito grande estar fazendo parte desse projeto grandioso. Gostaria de agradecer, né, a vocês e parabenizar também, porque a festa literária está lindíssima. Hoje é o primeiro dia e eu já vi diversas coisas. Cheguei aqui de manhã, fui verificando várias atividades que vocês estão fazendo e está muito legal. Então, é falar para vocês também para divulgar, chamar as pessoas para participarem, porque é um projeto que é feito pensado para nós. Então, temos realmente que aproveitar. Divulguem suas redes sociais, falem com seus amigos e amigas, participem, prestigiem sempre, porque é a partir da participação de vocês que a gente dá continuidade a esses projetos. Muito obrigada. Olá, boa noite aos presentes. Me chamo Tamires Conceição, estou enquanto diretora de bibliotecas públicas do estado da Bahia. Seguindo o ritmo, né, irei fazer minha audiodescrição. Sou uma mulher preta, de estatura média, tenho cabelos crespos, na altura dos ombros. Estou utilizando uma blusa branca e uma calça verde, um salto marrom. Uso acessórios dourados, anéis, pulseiras, relógio, colar e brinco. Então, gostaria inicialmente de cumprimentar a todos, em nome de Vanessa e de Rebeca, dizer que é um prazer estar aqui mais uma vez enquanto parceiros, parabenizar mais uma edição dessa Festa Literária Internacional de Praia do Forte, dizer que eu estou aqui representando o diretor-geral da Fundação Pedro Calmon, senhor Vladimir Pinheiro, que infelizmente não pôde estar aqui presente devido a outras agendas, mas tanto Vladimir, quanto nosso secretário de Cultura, Bruno Monteiro, quanto nosso governador Jerônimo, acreditam em eventos como esse. Eventos que propiciam a mediação do livro, da leitura e da escrita por meio de formas lúdicas, da literatura, de rodas de conversa, de oficinas, de trocas, de música. Então, devido a compreender a importância de um evento para a comunidade, com a comunidade, como vocês já podem ter percebido, o que aconteceu hoje aqui, a gente sempre está presente. Então, a Fundação já tem uma história longa com a feira, sempre apoiando. Então, nós trouxemos aqui uma doação de livros para que seja possível usufruir nesse período e depois ficar na biblioteca comunitária de vocês. Também temos a disponibilidade de um colaborador que vai fazer contação de histórias, já começou hoje. Então, entendendo que podemos mediar o livro de forma lúdica, através da música, da troca com o público infanto-juvenil, além do apoio logístico para trazer esses escritores, esses autores, as pessoas que vão dialogar com vocês durante esses dias de festa. Então, exatamente compreendendo toda essa relevância, é que a gente parabeniza mais uma vez o evento, a organização, deseja uma excelente noite para vocês e excelente dia de evento. Muito obrigada. Boa noite a todos. Queria cumprimentar a Rebeca, Vanessa, dizer que essas duas guerreiras aí, tenho certeza, né, que passaram algumas noites sem dormir, mas quando você chega aqui e olha esse público, você vê que vale a pena
e você consegue fazer a sexta edição ano que vem, sétima, oitava, que seja um sucesso. Cumprimentar aqui o pessoal da Bahia Gás, Denise, né? Denise, Bahia Gás, que é um parceiro nosso da prefeitura, foi um grande patrocinador da nossa escola de samba Tatuapé, que homenageou Mata de São João no carnaval desse ano. Bahia Gás, mandou um abraço lá para Gavaza, a todos. Tá? Pedro Calmon é da minha memória efetiva, eu estudei na escola Pedro Calmon, no Matatu de Brotas, então minha memória efetiva de Pedro Calmon é muito forte. E dizer aí, em nome da prefeitura, agradecer aí a Vanessa por acreditar. A gente sabe que não é fácil fazer evento nesse momento, né? É tão difícil, às vezes, conseguir um patrocinador. Então, aqueles que assinaram aí realmente estão de parabéns, né? O Projeto Tamar, o Baleia Jubarte, agradecer aqui a Isabela, a Turis Forte, a Fundação Garcia Dávila e a todos, né, que assinaram esse evento. Né? Hoje eu passei ali no Clube dos Pescadores, né? E é muito legal, né, você ver a criançada ali participando, né, das entrevistas e dos diálogos, num momento que a gente vive muito uma era digital, né, muita digital, e você trazer o livro, o papel, para que essas crianças possam né, se adaptar. Outro dia eu vi uma criança, sério, numa revista com uma foto colorida, ele estava com o dedinho fazendo assim na foto para ver se a foto crescia mais. Você vê como a galera está tão, né, já incorporada essa coisa digital. Então, parabéns por esse evento e tenho certeza que outros virão. E agradecer a presença de todos, em nome da prefeitura, em nome do prefeito Bira. Desejo a todos uma boa FlipF. Obrigado. Queria só fazer mais uma observação, não sei se vocês repararam, na verdade nem todos, né? Mas assim, algumas dessas jovens que estão participando, que estão com a camisa da FlipF, eles são os nossos estagiários do Colégio Estadual Alaô Coutinho, todas as edições, desde 2019, a gente convida cerca de 20 a 25 alunos do Colégio Estadual Alaô Coutinho para fazer estágio de produção cultural aqui com a gente, aprender um pouquinho, ter essa experiência, e a cada ano, assim, isso tem sido uma experiência muito rica também para a gente. E esse ano, alguns deles, que foram nossos ex-estagiários em outras edições da FlipF, estão atuando como assistentes de produção também. Então, assim, essa é uma das ações da FlipF, que a gente tem um chamego muito grande. E é isso, a gente tem, como vocês já devem ter visto na programação, temos diversas atividades para todos os públicos, todas as programações são gratuitas, então convidem as famílias, convidem os amigos, vizinhos, ainda dá tempo de vir curtir bastante a Praia do Forte. Temos também aqui, do lado de fora, a livraria oficial da FlipF, né, a LDM, que vai estar contando com todos os livros dos autores e autoras participantes daqui do espaço Canto da Palavra e também outros autores, né, importantes no dentro do mercado literário baiano, brasileiro e internacional. E é isso, vamos convidar agora os nossos queridos curadores que estão fechando, né, esse ciclo de 2 anos de curadoria. Você quer ir convidando as pessoas? Vamos lá. Por favor. Eles correram, gente, o que está acontecendo? Emília Nunes, Emília Nunes, que é a nossa curadora do Ninho FlipF, pela segunda vez. Nós estávamos apegadas. Que cuida de toda a programação infantil, faz essa seleção, essa difícil seleção, né, porque realmente a gente gostaria de ter realmente muito mais, né? Mas ela consegue fazer uma filtragem, uma seleção e trazer uma programação muito rica e diversa para vocês. Vamos chamar Edma de Góes, nossa curadora aqui do Canto da Palavra. Responsável por esse espaço aqui, pela programação toda desse espaço. Vou chamar... Agora não. Emília, por favor, Emília. Emília, fique aqui. Todos vocês vão falar agora. Anderson Chon, nosso curador do Espaço Jovem Multiverso. E nossa amada Bárbara Falcon. Bárbara Falcon, responsável pela rede de livros. Nossa curadora da rede de livros. Vamos passar a bola para a Fica lá, puxar aqui para o lado para caber todo mundo.
Gente, boa noite a todas as pessoas presentes. Eu vou começar fazendo minha audiodescrição. Bom, eu sou uma mulher branca, de estatura mediana. Cabelos cacheados, uso óculos, estou com a calça preta, não uso salto, e uma blusa marrom com preto. É isso. Bom, disseram que eu continuo, né, gente? Bom, quero agradecer a todo mundo que está aqui. Vou fazer uma apresentação muito curta, muito breve, aqui para a gente receber logo, inclusive, as nossas convidadas, que estão esperando ali já tem um tempinho. Esse é o segundo ano que eu faço a curadoria desse espaço, que é o Canto da Palavra, cuja primeira mesa vai ser a que a gente vai assistir daqui a pouco. E eu quero contar para vocês que a quinta edição da FLIPF extraiu o seu tema das águas que banham e contornam a Bahia e que fazem elo entre continentes, que propiciam o sustento de famílias e comunidades inteiras, as águas que são elementos na cultura e na religiosidade, as águas que guardam memórias na formação violenta de um país e, ao longo do tempo, assiste às mudanças das cidades e às permanentes desigualdades sociais. Essas águas também estão nas canções do Dorival Caymmi, cujo aniversário foi lembrado, está sendo lembrado esse mês, na Bahia Mítica, mas também absolutamente real com seus personagens trabalhadores que migram das canções para os livros, para o cinema, para a televisão. Então, até domingo, o Canto da Palavra, programação acolhida nesse espaço em que nos encontramos, como se a gente estivesse dentro de uma baleia jubarte, a gente vai ter a oportunidade de ouvir artistas, intelectuais, pensadores e pensadoras do nosso tempo, em 7 mesas, com 15 convidados, metade deles da própria Bahia. Bom, nesses 4 dias, convidamos a todas as pessoas a ouvirem as narrativas que a literatura, a música popular, a não-ficção, as artes visuais nos trazem. Ancoradas nos mares, nos rios, nas cachoeiras, personagens indispensáveis do nosso próprio imaginário de país. Bom, é a Bahia como rio e como mar de si mesma. A Bahia como o rio do Brasil, de um país que ainda está por verdadeiramente conhecê-la. Boa flip para todas as pessoas presentes. Quem vai agora? Boa noite. Eu sou Anderson Schon, sou curador do espaço Multiverso aqui na FLIPF. Eu sou um homem alto, negro, de cabelo crespo, uso uma camisa laranja, uma calça bege e um tênis marrom, um sapatênis marrom. Certa vez, numa aula de física, eu fui ensinado que quando você entra no mar, no rio, na correnteza, você sai, você entra de novo, você nunca acessa os mesmos mares, sabe? Então, você não tem como acessar o mar que você encostou anteriormente. Talvez o mar, a maré, ensine sobre diversidade, sobre diferença, sobre como tudo pode ser diferente do que foi anteriormente. E é ancorado nesse conceito que existe o espaço multiverso, que tem no seu nome a ideia do universo múltiplo, pois nele cabe todos os tipos de literatura, todos os tipos de pessoas, com seus diversos corpos, suas diversas orientações sexuais, suas diversas cores, seus diversos gostos. Lá no multiverso, a gente tem como público jovem o público-alvo, e aí a gente se ancora na ideia de que nós temos por dever mostrar que o mundo é plural, que o mundo é diferente, que o mundo é como a maré, né? Você encosta em um lado, é de um jeito, no outro é de outro jeito, no outro é de outro jeito. E por isso que eu convido vocês a dar esse mergulho de diversidade lá no multiverso. Muito obrigado. Boa noite, eu sou Emília Nunes, sou curadora do espaço New FLIPF, o espaço para as infâncias, o espaço para abraçar todas as crianças de todas as idades, quem já foi criança e quem está vivendo a infância agora. Bom, eu sou uma mulher de 1,70m, branca, cabelos cacheados, estou usando um macacão verde. Meu filho disse que é... Como é o nome cola? Como é que eu uso? Aquele que... Marcador de texto. E um tênis. Bom,
O Ninho Flip F é um espaço de aconchego, é um convite ao mergulho. Quem aqui é mãe, quem aqui é pai, deve, ou avó, quem convive com a criança, deve ter alguma lembrança do primeiro encontro dessa criança com a água. Aquele colocar o pezinho na primeira vez no mar, que a gente ainda fica meio tentando segurar a criança, tentando proteger a criança, mas aos poucos ela vai ganhando intimidade com as águas, ela vai conseguindo mergulhar. E a mesma coisa com os livros, com a literatura. A gente espera que as crianças venham acompanhadas de vocês, famílias. É importante que a gente tenha esse exemplo também, né, da leitura como algo da família, da comunidade, para que as crianças possam também se sentir à vontade para mergulhar fundo, quem sabe até boiar no mar de histórias. Então, esse é o convite para vocês. Esperamos vocês. A programação está também bem diversa. Hoje a gente teve o primeiro dia. Tivemos, né, iniciamos com uma avó contando história, depois tivemos uma história contada por uma pessoa com deficiência, uma pessoa em cadeira de roda, depois tivemos, enfim, as bonecas da Bayomi. Foi um dia muito bonito e toda a programação vem trazendo essa diversidade e essa celebração da literatura. Então, espero vocês com as crianças no Ninho Flip F. Boa noite a todas, a todos. Primeiro, eu quero dizer que estamos muito felizes, né, em estar com vocês aqui hoje. Agradecer o convite a Gabiroba, a Trevo, a toda a equipe, né, que está aí trabalhando há 2 anos junto com a gente. Dizer que esse é um momento de culminância, na verdade, um trabalho de meses, né, e que é um fechamento de um ciclo também, né, de estarmos juntos assim, nesse trabalho há 2 anos. E a gente espera que vocês aproveitem bastante. Eu não vou pular a parte da descrição, vou tentar fazer, apesar de ser um pouco atrapalhada nisso, mas vou seguir aqui os meus colegas. Eu sou uma mulher branca, de 1,60m, também como Edma. Cabelos também cacheados, né, mais claros, castanhos claros. Uso óculos também, estou com um vestido longo bege e com uma sandália marrom. E sem maquiagem. Importante dizer que esqueci de fazer a minha maquiagem. E, assim, queria aproveitar também esse momento para fazer o convite, reforçar o convite que todos aqui fizeram. Esse ano tem uma novidade, né, no espaço que eu faço a curadoria, que eu estou no mesmo espaço físico que esse colega maravilhoso aqui, que faz a programação jovem do Multiverso. O espaço que eu sou responsável pela curadoria chama-se Rede de Livros. É um espaço que conecta agentes, né, da cadeia produtiva do livro e da leitura, Tem uma feira de livros de editoras baianas maravilhosa lá, né, para quem conhece, títulos novos, para quem não conhece, vale muito conhecer, porque a nossa produção editorial é belíssima, né, existem editoras aqui maravilhosas. Eu faço esse convite, reafirmo esse convite aqui, porque vale muito a pena. E uma programação multigeracional, Rede de Livros, né? É uma programação que é voltada para criança, para jovem, para adulto. Tem poesia, tem conto, tem lançamento, tem mesa sobre clube de leitura, tem até Deco que vai participar dessa mesa aqui amanhã, 10h30. Então, é isso. É dizer que, né, esse mergulho que eu fiz de meses aí com essa equipe toda maravilhosa é um fechamento de um ciclo, e agora espero, né, que vocês todos também possam fazer esse mergulho com a gente aí nessas águas, né, tão acolhedoras que são, como essas aqui da Praia do Forte, quentinhas, né, e acolhedoras. E que é isso, tá? Eu desejo que vocês tenham um bom proveito de toda essa programação.